mas é isso aí, tem que treinar igual, né? Não adianta. Não importa que faça frio, faça sol, faça chuva, aqui pra dentro d'água. Agora eu vou limpar o rosto, preparar um café da manhã e vamos para a primeira sessão de surf do dia. Isso aí. Chegando no almoço, essa é a parte boa, na realidade é a parte difícil, porque todo atleta tem que surfar bastante, treinar bastante, muita academia e comer bastante também, né? Então, vamos aí. Vamos aí, mano. Achei importante, né? Comida e descanso. Comida e descanso complementa o treinamento, qualquer treinamento. Tá rolando na chapa aí? Fernando, vamos fazer, vamos meter. Como vai? Hã? Ah, um queijinho. O que o atleta precisa aí? Queijinho, bom queijinho. Bifão. Bifão, queijinho. Olha só, coisa linda, hein? Mano, que é? Tá foda esse prato aí com esse queijão aí. Não, esse aqui é um prato de atleta, né? É verduras, é um prato bem colorido, o queijo é a proteína que a gente precisa, da carne também, a creatina. E é isso aí, esse é o prato de atleta. Acho que o meu tá melhor aqui. Isso aí, agora já se alimentamos bem. Depois a gente vai pra melinha de chocolate. Dá uma conferida no mar, fazer a sessão da tarde agora. Bati um rango, já tirei uma napzinha. Agora vamos fazer a sessão da tarde aqui na beira da praia. Dar uma olhada no mar aqui, ver como é que tá a situação. Se preparar, que depois tem academia e ainda mais a natação.